Olha, pessoal, o sonzinho da cigarra. Olha o canto da cigarra do sertão. Esse barulhozinho que você está ouvindo aí é o canto da cigarra. Ou será que tem um aqui para mostrar para vocês? Aqui não dá para ver se tem alguma cigarra aqui perto para me mostrar. Tô vendo uma lá em cima, na madeira, na árvore, mas está longe. Pessoal, olha isso aqui. Esse caminho aqui, ó, parece que foi até feito um túnel. Parece que foi feito um túnel, ó. É árvore dos lados, por cima e por baixo tem o lugar de passar. Olha que lindo, vou baixar aqui um pouquinho para pegar melhor. Parece que foi até feito isso aqui. Mas não é, isso aqui é da natureza. As árvores dos lados, aí as galhas fecham em cima, se juntam e fazem esse túnel. Bonito, não é? Muito bonito isso aqui. Muito bonito. Valeu, pessoal. Tchau. Fique com Deus.